família, vocês estão economizando voz, porra. Quero ver, eu quero ver! Sangue! Você falou
doer. Se você não entende agora pra analisar, diferente dessa fita que vem aqui descartar. Você até falou do Deadpool, mas sabe que eu acabo com você aqui no free. Até parece que a Marvel ficou sem dinheiro pra esquecer, pagar os cachê dos outros MC. Mas você curtiu minha vez, então tem decore. Se você falar que é o Mega True, isso não é uma Mega True Story. Se você não entende, eu posso falar em inglês. Só que o Gustavo rima até em javanês. Uma fita, parça, eu tenho que esclarecer. Porque o meu senso comum é tipo o Santi. Pra que fazer mais clássico se merda paga cachê? E voltei no terceiro dia. Palmas pra essa batalha! Parabéns aí, mano. Mas aí, só um passo pra final, certo? Vamos lá! Barulho para as rimas do Tavi! Guru! Tá bem parecido, vamos pros jurados. 3, 2, 1! Davi, primeiro finalista da noite! Yeah!